Tem minha namorada. É gira, não é? É, pois. Então, boa noite. Noite. Uma vez também me fartei de chorar. Foi há muitos anos. Na escola. E digo-se, só porque a professora me pôs orelhas de burro. Deixe. Não o conheço. Não conheço ninguém. Mas eu também não conheço ninguém.